get to hear me now. If you get to hear me now. If you get to hear me now. Leave excuses aside, speak out your mind now. Estamos hoje aqui na FEComércio, o grande destaque é a presença dos deputados estaduais e é chancelando esse evento aqui, o deputado estadual com o lançamento Representa Mais Agenda Legislativa, Adolfo Brito, que provavelmente tem muito a contribuir com mais de 7 mandatos na Assembleia Legislativa, provavelmente é um dos deputados que mais mandatos tem na Assembleia Legislativa. Adolfo Brito, pela sua experiência hoje, um momento onde a Câmara dos Vereadores participa, os deputados estaduais, federais, um momento importante para o varejo e para a economia. É, na verdade, esse entrosamento tem que ocorrer e nós somos um dos deputados que atua muito na questão do agro, agricultura, pecuária, cooperativismo, pequena propriedade rural. Esse ano assumimos a primeira secretaria da Assembleia Legislativa, estamos nos entrosando também para trabalhar mais direto com a FEComércio, o SESC, enfim, com as entidades que têm essa representatividade na economia do Estado do Rio Grande do Sul. Então, nossa participação hoje é nada mais do que a gente cada vez mais se entrosar também com esse setor da nossa sociedade. Nós que somos mais do interior, mas que temos essa responsabilidade também. O ano que vem está prevista a nossa ascensão à presidência da Assembleia Legislativa, na indicação já feita pelos progressistas. Então nós estamos trabalhando já para ir se entrosando com todos os setores da sociedade gaúcha. Obrigado, deputado. Obrigado pela oportunidade de estar com vocês e com certeza muitas e outras agendas nós estaremos juntos.